Aê, pra onde você vai? Seguir você? Beleza. A gente se encontra do outro lado, então? Onde eu tô? Consegue me entender? Ah, olá. Pra onde a gente vai? Tá. Eu tava tendo um sonho esquisito e meio que acordei aqui. Esse é o Bosque de Ferro? Sabe como eu cheguei aqui? O sonho me trouxe pra cá? Bom, deve ter sido, né? Já que eu tô aqui. Cheiro? Que cheiro? Ah! Deve ser do Fenrir. Queria que ele estivesse aqui pra te conhecer. Vocês são muitos, né? Que cheiro é esse? O ar daqui é... sei lá... mais doce? Deve ser dessas árvores. Ah, é. Vocês me diriam se fossem me devorar, né? É brincadeira, né? Eu nunca vi uma floresta assim antes. Por aqui? Ainda não terminei esse. A tinta é feita da casca de árvores do Bosque de Ferro. Elas absorvem as lembranças da floresta para a pintura também se lembrar. Lembranças do passado. Do futuro. Não quero manchar de sangue. Ah, é... você mesmo. Ah, sabe quem eu sou? O que foi? Eu... esperei a vida toda por esse momento. Ah. Você... é mais estranho do que eu imaginava. Ah. Desculpa! Ah, é... eu fui maldosa? Um pouco. Ai, droga! Eu já tô estragando tudo. É que já faz muito, muito tempo que eu não converso com alguém. E estranho pode ser bom. Valeu. Vamos de novo. Sou Angriboda. Você deve estar cheio de perguntas. Sim. Me segue. Terá suas respostas em breve.
Bom, algumas. Quando você disse que sabe quem eu sou... Como eu disse, você vai ter suas respostas logo, Loki. Tá. Esse não é o seu nome? Não. É meu nome, sim. Eu sou o Loki. Foda. Nossa. Por aqui. Eu vou por outro caminho. Onde eu tô exatamente? Eu tava numa névoa estranha. Ah, dizem que o Tangad desorienta muito. Mas tá seguro aqui no bosque de ferro. Não! Então, eu achava que o Bosque de Ferro não era real. Não é genial? Odin não vai procurar a Floresta dos Gigantes e achar que ela não existe. A Floresta dos Gigantes. É assim que alguns chamam. Ou chamavam. O que é isso? Um broche. Que grande. Comparado com... Não achei que os gigantes tinham que ser... gigantes. Então, o que você tá fazendo aqui? Pintando, pegando comida, sobrevivendo, preservando o que dá. Mas por que esperar por mim? Porque o meu destino é te contar o seu. Cuidado! Que alfa! Aqui. Obrigada. Valeu. O que você estava fazendo antes de vir pra cá? Sobrevivendo ao Fimbulwinter. Espera, isso aconteceu aqui? Você já conhecia? Já. Eu vou por cima, mas continua seguindo em frente. Isso é cota de malha? Queria ver o que o Brock e o Sindri diriam disso. Quem? Ah, eles são meio que... meus tios? Mais ou menos. Vocês gigantes de Midgard são estranhos. Eles são anões. Ainda? Não acredito que tem pesadelos aqui também. De quebrar as coisas? É só uma coisa que meu pai... Quer saber? Esquece. Thank you.
Tá bonito. Valeu! Pera, quê? Nada, parece que tá no caminho certo. Tá! Sim, verdade. Tô bem! Conheci uma gigante! Que talvez controle o meu destino. Quê? Desculpa, só tô feliz de falar com você. Tá bom. Tá tudo ótimo, né? Sim, eu tô só numa floresta mágica que não devia existir, conversando com uma gigante que... Valeu. Eu acho que ainda tô pegando o jeito. Pra onde vamos? A minha mãe registrava as visões, profecias dela. Achei que ia querer ver. Cadê seus pais? Não estão por aqui. Eles... Olha, eu sei que você tem muitas perguntas, mas... não essa. Tá? Desculpa. Loki! Deixa comigo! Dá um sinal! Eu te ajudo! Tem outro! Eu te ajudo! Você luta bem. Como um campeão, até. Valeu. Tá. Você também. Me ajuda aqui? Tá, claro. Tá. Espera. Tá, pode ir. Nossa! É o medalhão de Ide.
Bora correr? Quê? Vai! Tá bom! Posso ir devagar. Venceu. É que eu conheci o caminho. Meio que foi trapaça. Já vi esses antes. Então sabe como cuidar deles. Não costuma ser tão animado aqui. Tá tudo louco. Tá tudo Loki. Pega essa! Estamos quase nos santuários onde minha mãe registrou as visões da Groa. Foi o jeito dela de garantir que o legado do nosso povo continuasse vivo, apesar do empenho dos Aesir. Aqui. Fofa. Isso não é magia Vanir? Onde acha que eles aprenderam? Chegamos. Você mora aqui? Uhum. Por aqui.